Olá, pessoal. Hoje estou sem fone para não dar interferências na voz. Tudo bem, pessoal? Bom, hoje é um dia especial. Vamos receber aqui a presença de uma pessoa maravilhosa, cheia de amor, cheia de compaixão, terapeuta e canalizadora, Beth Icó. A Beth é uma pessoa muito especial para mim porque ela foi uma das primeiras pessoas que me convidou. Ela e a Sabine foram as pessoas que me convidaram para mim fazer uma live, né? E eu nunca tinha feito. Então elas me encorajaram, elas me trouxeram assim conforto, né? Dizendo, vamos lá, eles querem falar, fala ao vivo e tudo mais. Então já começo a live fazendo um agradecimento especial à Beth, minha amiga, à Sabine, também minha amiga, e depois todas as outras que vieram, né, ajudando. Às vezes a gente precisa de ajuda. Por isso que eu sempre digo, né, para aqueles que estão no caminho espiritual, procurar uma amiga, procurar um terapeuta, ou seja lá quem for que esteja contigo, que vai te dar apoio, é sempre muito bom. Para mim foi bom, né? São minhas amigas e também por vezes foram minhas terapeutas. A Beth sabe muito bem que é isso. Então já mandando aqui um beijo para todas as minhas amigas para começar essa live. Para Mila, para Tânia, para Cláudia. Oi, gente, eu não vou conseguir falar todo mundo. A Gleide, a Marise. Marise, muito obrigada, tu é um anjo. E todas as outras, gente, se eu esqueci alguém aqui, pode ter certeza, não importa. O meu coração está aqui. Então, daqui a pouco eu vou chamar a Beth. Só um pouquinho, Beth, eu já te chamo. Só vou fazer uma introduçãozinha aqui. A Beth hoje vai trazer um assunto maravilhoso que eu quero muito estar trazendo mais vezes aqui no meu canal, sobre espiritualidade e prosperidade financeira e ascensão também. Porque a gente recebe muitos conceitos, né, de que para a gente ter luz, para a gente estar na espiritualidade, para a gente estar sendo realmente espiritual, a gente tem que estar em escassez, pois a riqueza é do mal e a pobreza é do bem. E assim a gente vai ali, né, inconscientemente colocando coisas que na verdade a gente só tá ali repetindo condicionamentos que vão nos manter numa situação que não vai trazer uma alegria, porque o conforto, a prosperidade financeira, a prosperidade em todas as áreas da vida é maravilhoso. Isso só traz mais tranquilidade para quem está numa caminhada espiritual ou para quem não está também. Nós merecemos uma vida confortável, uma vida feliz, uma vida próspera. Não precisamos, eu sei quem é o meu público, não precisamos de grandes coisas para, uau, nossa, eu tenho que ter o carro mais caro do mundo. Não, não é assim. Mas gostamos muito de conforto, gostamos de coisas boas, né? De sair, de fazer uma viagem que faça bem para o nosso coração. Isso tudo é próspero, isso tudo é da luz, isso tudo é feliz, é amoroso. E com certeza todos vocês merecem, certo, pessoal? Então vou chamar aqui alguém que entende bem desse assunto. Ela até depois no final vai contar o que que ela está disponibilizando no canal dela para ajudar a desbloquear esta prosperidade. Vou chamar aqui a minha lindeza. Vamos ver se ela entra. Deixa eu ver se eu apertei certo, acho que. Pessoal, só um pouquinho, tá? Porque às vezes eu demoro aqui para conseguir fazer as coisas. Mas. Oi, Oi, tudo bem? feliz de estar aqui com você, minha linda, que eu amo. Com Beth, é esse um povo prazer maravilhoso. ter você aqui. Muito obrigada pela presença maravilhosa, pela sua luz, pela sua energia de amor e luz, que tu é, sim, um ser de muita luz. E eu agradeço muito todos os dias por ter alguém na minha vida como tu, uma pessoa tão querida, tão gentil e tão iluminada e disponível a dividir esta luz conosco, né? A canalizar, estar aí trazendo mensagens de amor. Tudo isso é maravilhoso. E a Beth foi uma pessoa importante, eu já falei, que me deu um pontapé inicial, e aí, né, foi indo, foi indo, foi indo. E isso é maravilhoso, eu sou sempre grata, sempre você. E ela sabe disso, né, Beth? Como que tu tá, meu amor?
Você é muito linda, muito fofa. Você também é muito luz. E nós sabemos que estamos neste caminho juntas. E vim aqui falar para vocês sobre prosperidade junto com a Kiara é uma coisa assim maravilhosa. Eu fico muito, muito, muito feliz por esse convite. Eu adoro estar aqui no canal da Kiara, adoro quando ela está no meu canal. E agora nós vamos fazer parcerias mil. Iniciamos hoje a Kiara lá nas sessões energéticas com canalização. Hoje, 21 horas, já tem a primeira. Vamos lá, pessoal, ver. Só ir lá no canal da Beth, ver como é que é. Vai estar nós duas lá. Que amor, né, Beth? Gratidão. Adorei esse novo formato. Amei, fiquei tão feliz. É tão lindo trazer eles assim, junto com alguém que a gente ama aqui da 3D, né? Porque às vezes a gente fica com os seres de luz e opa, peraí, cadê minhas amigas, né? Justamente. Isso é uma coisa muito interessante, né? Porque eles mandam mensagem para mim, mandam mensagem para ela. E quando a gente conversa, né, as mensagens batem tão certinhas. É tão É interessante. muito legal. Muito legal, muito legal mesmo. E que bom que nós estamos A abertos. gente até brincou, né? Eu e a Beth e o Matheus também, a gente brincou uma vez as fofocas galácticas, né? Quando a gente liga para nossa irmã canalizadora, né? E diz, ai, tu nem sabe o que eles me disseram, que vamos fazer tal coisa. E aí a Beth diz, é? Já me falaram de manhã, eu já sabia. E a gente sabe que é verdade, porque a gente sabe que eles falam para um, falam para outro, e a gente depois vai falar achando que está contando a maior novidade. Uau, a Beth vai ficar super surpresa. Não, eu já sabia, meu amor, pode continuar. Mas tudo bem, é maravilhoso, né? É maravilhoso esses seres se comunicando, eles vão dando um jeito, né, para trazer à luz vários caminhos, vários, né, para poder estar tá chegando em todo mundo. Então, Beth, conta para nós. O que que tu gostaria de trazer, que é tão maravilhoso esse assunto, prosperidade financeira, espiritualidade, ascensão e todas essas coisas que são maravilhosas para a vida de todo mundo. Traz para nós, minha linda, linda, linda. Gente, é muito interessante porque eu estou com um produto, inclusive foi a Kiara que me trouxe à luz com relação a esse produto, né? Então, nesse momento, eu estou falando exatamente sobre prosperidade. Prosperidade e ascensão, não é? Que é o abrindo os portais da prosperidade. E isso me fez organizar um pouco, porque a gente vai falando, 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 né? Mas quando a gente começa a montar, esse daí eu fiz em, assim, numa estrutura de aula, né? A gente começa a organizar os nossos pensamentos e estruturar de uma forma que fique mais claro para que as outras pessoas possam perceber. Então a gente começa assim: há muita confusão entre dinheiro, abundância e prosperidade. Então todo mundo acha que prosperidade é dinheiro. Né? E que abundância é dinheiro, né? Então, o que eu posso dizer para vocês é que não é. Dinheiro é uma energia. Ele não é bom e ele não é ruim. Ele é neutro. A gente que coloca a intenção no dinheiro. A gente é que dá a ele uma finalidade. A abundância, por sua vez, é abundar. Ter muito de alguma coisa ou de muitas coisas. Significa que a abundância, ela não significa, quando a gente diz assim, ah, eu quero ser uma pessoa abundante, não significa que você vai ser abundante financeiramente. Significa que você vai ter muito da mesma coisa. Você pode ser abundante em dívidas, em problemas, em situações desafiadoras, não é verdade? Então, a abundante, ter muito. Agora, prosperidade. A prosperidade é uma vida rica, plena, feliz, com paz. A prosperidade, ela é uma característica do ser. A prosperidade, ela na sua integridade, ela não é da terceira dimensão. E ela é um atributo divino, que é nossa por direito. Então, todos nós podemos acessar a prosperidade.
O que é que acontece? Por que que a gente se queixa tanto que a gente não tem prosperidade? Porque a gente tem no nosso hardware um monte de aplicativos contrários a ele, que são os aplicativos todos da terceira dimensão. Voltou. É, Agora no tá qual nós tudo bem. estamos, nessa dimensão da terceira dimensão, nós estamos aqui há muito tempo. Então, a gente tem muitas crenças e o nosso funcionamento está todo condicionado à terceira dimensão. Então, a gente está buscando muitas vezes ter dinheiro de uma forma mental. A gente quer dinheiro e a gente faz práticas para ter aquele dinheiro mental. É bom fazer? Sim, porque você vai limpando e modificando os seus pensamentos. Mas enquanto for só isso, você não alcança o seu propósito. Porque esse propósito ele só é alcançado a partir de outros parâmetros. É necessário que a gente coloque juntamente com a nossa intenção e a modificação do pensamento, a emoção e o sentimento. Quem fala muito disso é o Greg Braden. Ele tem vários videozinhos curtos no YouTube que você pode ir lá colocar Greg Braden e você vai ver. Ele também tem três livros maravilhosos que são O Efeito Isaías, a Matriz Divina e tem um outro que eu não me lembro agora o nome. Mas também é muito bom. Mas vocês colocando o nome dele lá, vocês conseguem o nome dos livros. E ele fala muito sobre isso. E aí nós temos um outro pesquisador que é o. Deixa eu pescar aqui o nome dele. Bruce Lipton. Ele tem um livro chamado A Biologia da Crença, né? Onde ele fala que as nossas crenças é que modulam a nossa vida. Por quê? Porque elas modificam a nossa célula. Então, a gente vive de acordo com aquilo, né, que está nas nossas células, porque elas são modificadas. A crença, ela vai muito além do que a gente pode imaginar, porque ela é subliminar. A crença, ela não é exposta, ela é embutida. Como que a gente identifica crenças? Eu estava falando para o pessoal lá no Abrindo Portais. Primeiro, a gente precisa ter o comprometimento com a gente e com o nosso processo. Sem isso, a gente não vai para lugar nenhum. Depois, a gente precisa ter atenção nas nossas ações, nas nossas atitudes, nos nossos comportamentos, nos nossos pensamentos, né? No nosso dia a dia. A gente precisa estar presente na nossa vida. Se a gente não tiver presente, a gente não identifica nada, porque a gente não se conhece. E depois a gente tem que estar como observador. O observador é aquele que, estando fora, consegue ver e identificar os padrões. O observador é aquele que vê tudo sem julgar e sem se culpar. Então, o observador é aquele que identifica a crença. Mas você precisa estar comprometido, estar atento, estar presente para que o seu observador chegue, né, ao resultado, que é identificar quais são os padrões repetitivos que você tem na sua vida. Os padrões repetitivos, eles se dão em todas as áreas da nossa vida, não só na questão financeira, não só na questão da prosperidade, mas em todas as áreas, né? Porque nós temos crenças em todas as áreas. As crenças, elas bloqueiam os nossos canais energéticos, né? Que são os nossos centros de energia, os nossos chakras. Quem fala muito bem disso é o Dr. Joe Dispenza. Ele tem dois livros maravilhosos, que é o Mudando o Hábito de Ser Você Mesmo e Como Se Tornar Sobrenatural.
Em todos esses dois livros, ele fala sobre a importância dos nossos padrões e como isso reflete na nossa biologia, né? Na nossa fisiologia, e como isso bloqueia os nossos canais energéticos. Então, nós temos sete chakras no corpo físico, né, que são os maiores comentados, né, porque nós temos muito mais do que isso. E nós temos outros chakras extrafísicos, que ficam fora do corpo físico. Esses chakras do extrafísico, né, a gente já trabalha, as pessoas que já estão mais envolvidas na energia já estão trabalhando com mais dois chakras, que é o Estrela da Terra e o Estrela da Alma. Quando a gente começa a identificar os nossos padrões, a gente começa a identificar aonde é que estão os bloqueios. Por exemplo, você falou no início, né, essa questão de que o dinheiro é contrário à espiritualidade, né? Que as duas coisas vão. Essa é uma crença cultural e histórica de cunho religioso. Né? Porque como as religiões elas tinham um domínio sobre a população e elas ditavam, né, as regras de posturas, e elas precisavam que as pessoas estivessem sob controle, né? Então, quanto mais pobres as pessoas estivessem, quanto mais elas estivessem dependentes. Naquela época, você sabe que os pobres nem estudavam, eles não liam, assim como as mulheres também, né? As mulheres Bom, os não. homens abastados é que tinham cultura, é que tinham acesso à leitura, e a partir daí, então, poder trabalhar a sua área cognitiva de forma a compreender o que estava sendo dito, e a partir daí fazer análises, né, e interpretações. Ocorre que, ao longo da história, isso foi se sedimentando em todos nós. E nós passamos a acreditar, né, que para estar com Deus, a gente não pode ter. Isso. Aí a gente criou um sistema que é o sistema do ter. E aí cria-se o conflito, porque toda pessoa que quer se espiritualizar, né, ela acha que ela tem que ser, mas ela não pode ter. Porque se ela tiver, ela não está se espiritualizando. Isso é muito forte, vocês não têm noção de como isso é forte. E eu tenho falado muito para as pessoas que nós todos que somos trabalhadores da luz, que estamos nesse processo de busca da ascensão, de esclarecimento, nós temos uma visão distorcida, porque nós acreditamos que apenas trabalhando os quatro chakras, né? O cardíaco e os três superiores, a gente vai fazer o processo da ascensão e a gente vai se espiritualizar. A gente precisa trabalhar todo o nosso sistema. Nós estamos no planeta Terra, nós estamos encarnados, nós temos um corpo físico. Isso significa dizer que a gente precisa estar ancorado no planeta. A nossa energia precisa estar ancorada no planeta. Por quê? Porque toda luz que chega, ela precisa ser ancorada. E nós, trabalhadores da luz, somos canais de ancoramento da energia. E como a prosperidade é um direito divino do ser humano, a gente começa a ter um pouco de clareza de que nós precisamos estar bem energeticamente para acessarmos a nossa espiritualidade. E para acessarmos a prosperidade. Então, gente, nós somos muitos sistemas. E eles estão todos buscando, nesse momento, o seu autoajustamento, né? A gente está se ajustando com essas energias que estão chegando. E à medida que a gente vai se ajustando, a gente vai se alinhando com a nossa essência.
É isso que eles fazem tanto nas sessões energéticas, nas canalizações. Eles trazem para a gente as frequências energéticas, né? Os códigos de luz, as ativações, os alinhamentos, para que cada vez a gente se alinhe mais com quem nós verdadeiramente somos. Cada vez que a gente faz isso, a gente acessa a prosperidade, a gente acessa o dinheiro, a gente acessa a abundância financeira. Entretanto, como nós temos a crença de que não podemos ter, porque nos afastamos da espiritualidade, a gente usa a autossabotagem. Como a gente Então, faz? a gente está se autossabotando o tempo inteiro, o tempo inteiro e o tempo inteiro. Por quê? Porque a crença, ela quer ser sempre confirmada. Então, você, por exemplo, tem coisas assim bem, bem facinhas da gente explicar. Crença de relacionamento. A criança ouve desde o início dizer que homem não presta, né? Homem não presta, homem não presta, homem não presta. Pronto, aquilo está lá guardadinho. Ela cresce, fica adolescente, começa a namorar e ela quer ter um relacionamento saudável. Você acredita que essa crença poderosa vai permitir que ela tenha um relacionamento saudável? Não. Toda vez que ela estabelecer um relacionamento, ela vai se auto-sabotar. Ela vai se conectar com homens que demonstrem para ela que não prestam, para ela poder confirmar a crença. Crença. Né? Por exemplo, com relação ao dinheiro. O dinheiro é sujo. Né? Então, dinheiro não traz felicidade. O que é que você prefere na vida? Ter felicidade ou ter dinheiro? Felicidade, óbvio. E aí? Então, toda vez você vai cortar o seu fluxo financeiro, né, a sua prosperidade financeira, porque você quer ser feliz. E o dinheiro não traz felicidade. Isso é crença raiz, né? É, dinheiro é sujo, né? Quem é que quer sujeira? Pois é. Então, se o dinheiro é sujo, eu não quero dinheiro, porque eu não quero me sujar, né? Todo rico é corrupto, né? Então, se eu for rica, eu corro o risco de me tornar corrupta. Então, eu não vou ser rica para eu não ter a tentação de me tornar corrupta. Então, assim, essas são crenças muito comuns que quase todos temos, que é muito fácil a gente identificar, né? As crenças, elas são instaladas das mais diversas maneiras. Ela pode ser instalada pela família, por amigos, por familiares, por cuidadores, por parentes. Aconteceu alguma coisa lá na casa, a criança está lá ou o adolescente está lá. Alguém fala alguma coisa, né, que causou uma marca emocional ali. Aquela criança ficou gravada. Então, quando lá na frente acontece alguma outra coisa, aquela marca é ativada. E como ela é uma crença, é o que a gente acredita efetivamente, a gente vai boicotar, né, o que estava fazendo, o que estava acontecendo, para comprovar essa crença. Então é por isso que a gente diz assim, mas eu não sei por que que eu fiz isso. Né? Por que que eu agi dessa forma? Por que que eu vivo repetindo isso? Por que todos os meus negócios vão à falência? Ou por que todos os meus relacionamentos não dão certo? Por quê? Porque você tem uma crença que faz você sabotar todas aquelas estruturas, né? Todos aqueles relacionamentos e aquelas coisas que você estava criando, para ela ser comprovada. Então, é necessário que você esteja atento, esteja presente, esteja comprometido e que se observe. Como que a gente se observa? Com relação a dinheiro, Eu queria só aproveitar esse momento tá? e Tá bom? fazer uma vez eu vi tu falando algo bem interessante. Tu falou sobre também, porque a gente tem vários momentos assim onde as crenças e essa autossabotagem atua sem que a gente perceba que está fazendo isso. É super inconsciente, está lá dentro, bem guardadinho e tal, e se manifesta ali em cada momento. Então, uma coisa que eu já observei que aconteceu comigo, acontecia comigo seguidamente, porque eu também tinha, fui quebrando, mas, né, era assim, quando eu conseguia
receber um bom dinheiro, um bom salário, alguma coisa, eu tinha uma necessidade intrínseca de ir gastar o mais rápido possível. E às vezes, e geralmente nem era comigo, era ajudando alguém ou sei lá o quê. Mas era uma necessidade, independente, era uma necessidade de estar novamente sem dinheiro. Claro que eu não percebia isso, eu tinha várias desculpas, né? E como é que é isso, assim, quando a gente tem essa coisa de a gente vai lá e consegue ultrapassar até certa parte, assim, consegue quebrar um pouco e consegue um bom emprego, um bom dinheiro e tal. E aí, de repente, a gente vai lá e precisa gastar logo. Por que que a gente faz isso? Eu só queria as palavras da Beth, porque sabe explicar. Porque a gente tem uma crença aí por trás. Eu, por exemplo, eu tinha uma crença que era assim: dinheiro foi feito para gastar. Então, essa crença, ela era consciente, porque eu falava, né? A dinheiro foi feito para gastar, dinheiro foi feito para gastar. Então, eu sempre gastava todo o dinheiro. Entendeu? Porque se ele foi feito para gastar, como é que eu ia guardar aquele dinheiro? Entende? Então, assim, a gente está sempre comprovando as nossas crenças. Por exemplo, deixa eu ver, eu ia falar uma outra aqui e me passou. E às vezes a gente vai lá e gasta, e daqui a pouco a gente, puxa, eu já tô sem dinheiro. E aí tu fica, ai meu Deus, mas eu tinha um monte, o que que eu fiz, o que que aconteceu? E daí depois tu recebe de novo, vai lá e faz a mesma coisa, sabe? E Se repete, se repete. não é saudável, isso não é ser feliz, isso não é ser tranquilo, e né, tá na hora de quebrar essas coisas. A gente segue certas, né, que a gente ouve, que a gente. Nossa, como tem, né? Tem várias. Dinheiro não traz felicidade, dinheiro foi feito para gastar. E assim a gente vai indo de um jeito assim que a gente não consegue, parece que segurar aquilo. Claro, existe o gastar, existe o comprar coisas que te faz bem, mas também existe aquele, né, aquela economia, aquilo que vai te dar aquela paz de espírito que tu gosta de ter, e todo mundo gosta de ter, né? E aí Quer que ver entra, né? isso? Quer ver uma coisa interessante que a grande maioria faz? Juntar dinheiro. Eu preciso ter um dinheiro junto. Mas para que que a gente junta o dinheiro? Se você perguntar para qualquer pessoa, para a grande maioria das pessoas, não qualquer, mas se você perguntar assim, para que é esse dinheiro que você está juntando? Para uma emergência. Ou para quando eu tiver um problema de saúde. Já está Como eu dizendo disse, o dinheiro, ele é uma energia. Ele não é bom, ele não é ruim. Mas quando você junta um dinheiro para uma determinada finalidade, você carimbou ele. Você disse ao dinheiro, olha o dinheiro, você vai me servir para isso. Então, o que é que você está plantando para você na sua vida? Né? Uma emergência e uma doença. Então, quando a gente for juntar dinheiro, junta para ele ser a nossa felicidade. Esse é o dinheiro da minha felicidade, sabe? Mas a gente não consegue. Muitas vezes juntar dinheiro com felicidade é como se fossem coisas opostas. Entendeu? Então, Entendi. que a gente não pode ter tudo na vida. Não é esse o lema, né? Também tem A gente esses não leminhas pode ter também, tudo né? na Você não pode vida. ter tudo na vida. Você não pode ter tudo na vida. Então, eu quero felicidade, então eu não quero dinheiro. Então, como é que eu vou juntar dinheiro para minha felicidade? Não é, não pode, são opostas, né? Entre aspas. Entendeu? São apostas. Então, se a gente começa a ter clareza dessas coisas todas, para que a gente possa mudar a nossa forma de funcionamento. Mas a gente só muda a nossa forma de funcionamento quando a gente começa a fazer as limpezas. Certo. Porque E essas limpezas, elas não são só mentais. essa limpeza o quê, meu amor? Não ouvi a tua última frase, desculpa. Elas não são só mentais. Elas são energéticas. Então, assim, elas estão impregnadas no nosso corpo, elas são memórias.
São referências que a gente tem. Então, o nosso corpo, né, a nossa estrutura vai lá buscar tudo que a gente tem de referência para que a gente possa olhar para o mundo com essas referências. Então, quem vive na terceira dimensão vive em cima de referências. E referências é passado. Quem está indo para a quinta dimensão começa a sair das referências para poder acessar o novo. Acessar o novo significa você se abrir para algo que você não sabe. Quer dizer, você sabe como ser, mas você não tem consciência ainda, porque a sua consciência está expandindo, né? Então, você vai acessar o novo e primeiro você vai ser, para depois você ter a referência do que é aquilo. Por exemplo, a gente começa a acessar espaços de paz. São novos espaços, um espaço de tranquilidade, de amor que a gente não conhecia antes. E aí a gente se pega, né, daquele momento assim que a gente está tão preenchido, que a gente está transbordante, que a gente diz assim, ai, quanta paz! Que paz é essa? É uma paz nova. A gente não conhecia, a gente não tinha noção dela. Mas aí, em algum momento, a gente acessou aquela paz. Aquela paz, ela preenche tanto que a gente tem vontade de levar para o outro, para trazer para as nossas experiências, para trazer para os nossos relacionamentos, para a nossa vivência do dia a dia. Isso é novo. Aí a gente acessa aquele espaço novo nosso dentro da gente que a gente não tinha antes. A gente não tinha referência dessa paz, a gente não tinha referência dessa calma. Percebe? Então, assim, aquilo que a gente chamava de paz e de calma, na verdade, era uma coisa muito simples, muito rústica, em relação a todo esse potencial que a gente tem que a gente ainda não descobriu. Então, a nossa mente, ela vai estar sempre dizendo para a gente: não, isso não é isso. Né? Não, que coisa estranha é essa? Como é que você pode se sentir dessa forma? Aí a gente vai buscar no passado todas as caquinhas que a gente fez, para a gente começar a sentir de novo aquela desarmonia que a gente já estava acostumado. Ai, beijo, para, vou morrer. É Meu Deus, como eu fazia isso? Deus, por favor, me ajude. Eu não quero nunca mais voltar para esse espaço. Gente, eu sentia a paz e ficava incomodada. Eu, meu Deus, tem alguma coisa errada. Eu sei que tem alguma coisa errada comigo. Eu sei, tem alguma coisa errada. Vai acontecer alguma coisa. Eu sei, só pode ser a, como é que é, a calmaria antes da tempestade. Bem assim, bem crença, assim, limitante, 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 assim. Gente, olha, isso é muito. Ai, é penoso, sabe? É cansativo. Vamos sair dessa, por favor. Usar tudo que a gente tem. A Beth vai aqui passar umas dicas para a gente começando a quebrar essas coisas. A Beth tem esse. Depois ela vai falar desses portais aí de abrir a prosperidade, que eu quero muito que ela fale. Porque não dá para viver assim. É muito cansativo, né? A gente está se sentindo bem. Está se sentindo em paz. Está sorrindo ali. E daí. Ué. Ah, não, tem alguma coisa errada. Pelo amor de Deus, né, gente? Isso não é normal, isso não é ser feliz, isso não é. Então, vamos quebrar. Continua, meu amor. Na verdade, sabe o que era? A gente não sabe o que é felicidade. A gente coloca a felicidade, né, a prosperidade, tudo isso, como coisas externas. Eu não estou aqui dizendo que a gente não deva possuir bens materiais. Eu acredito que para a gente estar na prosperidade, a gente precisa ter os bens materiais. Que é ele que nos dá conforto, que nos dá tranquilidade, que a gente faz, que a gente usufrui a vida com felicidade, né? Ninguém é feliz passando fome, né? Ninguém é feliz desejando ter determinadas coisas e não tendo, né? Só que quando a gente acessa a felicidade a partir do ser, né? As coisas chegam sem esforço. Elas fluem porque a gente entra no fluxo da vida, no fluxo da energia.
O que a gente precisa é trabalhar o nosso ser, a nossa essência, conectarmos-nos, né, com o nosso eu superior. A gente precisa se conectar com a fonte e com a terra para a gente poder fazer essa liberação. Por exemplo, os nossos três chakras inferiores, né, que são os três de baixo, abaixo do coração, eles são chakras que a gente utiliza a sua energia apenas para a sobrevivência. Mas ele tem outras funcionalidades que não são apenas de sobrevivência. Mas a gente está usando apenas para procriação, né? Para ganhar dinheiro, a gente está usando na competitividade, a gente está usando para ter mais poder, né? A gente está usando para procriar, para fazer sexo. Só que ele tem muito mais. O nosso chakra básico é uma fonte inesgotável de criatividade. E aí, a gente precisa ancorar essa energia no planeta. A Terra é abundante. Ela nos dá tudo. E a gente se esquece de se conectar com a Terra. A gente esquece de receber da Terra. E a gente precisa ancorar a nossa energia do chakra básico na Terra. Isso nos fortalece, sabe? E dá a gente condições de criar de forma a ascender. O Dr. Joe Dispenza, ele tem uma meditação que chama A Bênção dos Centros de Energia, né? Só que ele trabalha apenas com oito chakras, que são os sete do corpo físico e o oitavo, que é o estrela da alma. Ele chama de oitavo chakra. Eu trabalho com mais chakras, né? Eu gosto de trabalhar com a estrela da terra, com o chakra da terra, né? Porque a estrela da terra é meu, tá? Não é da terra. Mas é porque ele fica abaixo dos nossos pés. Com o chakra da terra e com a fonte. Então, ontem eu estava falando lá no grupo, né? Justamente isso, ensinando a levar a energia. Né? A gente receber a energia da Terra, trazer até o nosso chakra da Terra, depois para o nosso chakra básico, e a gente vai elevando essa energia, tá? E ela vai para os chakras superiores, né? E depois vai para o chakra estrela da alma e depois para fundo. Tem outros chakras acima, tá? Eu não vou falar porque são muitos e começa a complicar muito. Eu acredito que a gente está conectando-se mais agora com o Estrela da Alma, né? Que a gente já tem condição Onde é que ele de. tá, o Estrela da Alma, Beth? Ele Mais está ou 30, 40 centímetros acima do nosso coronário. menos. Tá. Ah, então é isso. Porque, sinceramente, nos últimos 4 dias, eu achei que estava nascendo uma nova cabeça aqui em mim, assim. Meu Deus, uma energia. Mas eu sentia que eram estrelas, assim, brilhando, sabe? E era bem aqui. E eu, meu Deus, tem alguma coisa abrindo, né? E eu acho que então era esse, eu não sabia. Eu procuro não ler muito e tal para deixar tudo vir, né? A Beth sabe como é que é. Então era bem isso, assim, parecia uma coroa assim de estrelas nascendo assim, mas palpitante assim, sabe? Estrela da alma é poderoso, gente. Você está acessando a sua divindade. Eu sei, eu tenho pedido bastante, daí depois quando vem eu reclamo. Porque eles dizem, vai sentar um pouquinho, né? Vai descansar um pouquinho para ancorar tudo. E a gente não quer, né? A gente quer ficar saltitando, tananã, tananã, lavando louça, vindo atender, trabalhando. E eles dizendo, se aquieta um pouquinho, se aquieta um pouquinho, até que uma hora poste. Eles derrubam a gente. É como se tirasse a gente da tomada. Daí Pra eu gente parar. deitei. E E eu meu sei. amor, como é que é esse lindo trabalho que tu tem? Como é que é o nome? Abrindo os Portais da Da Prosperidade. prosperidade. Ele são 4 sessões. Ele faz esse trabalho São cinco. de desbloquear esses chakras e essas crenças. Como é que é? Traz um pouquinho aqui pra gente. Nós estamos trabalhando, né, de forma a esclarecer as pessoas sobre o seu processo.
Por quê? Porque existe uma parte do processo que pode ser feito inconscientemente. Inconsciente não no sentido de eu estar inconsciente, mas no sentido de que eu não preciso trazer aquele processo para a consciência para poder soltar, tá? Tá. Então a gente trabalha energeticamente, tira as marcas, as densidades do corpo, né? Vai tirando os bloqueios e tal e liberando. Mas existe uma outra parte, que é a parte nossa, né? A gente não pode querer que os nossos amigos, os nossos irmãos cheguem aqui e façam o nosso trabalho. Então, a gente precisa começar a entender como é que a gente funciona. Como é que eu funciono e por que que eu estou trazendo na minha vida essas repetições e essas dificuldades, esses desafios, né? Então, nós trabalhamos no primeiro dia com as crenças, né? Esclarecendo o que são as crenças, como são, como agem, né? Como é que elas estão embutidas na nossa vida, quais são as origens das crenças. E aí eles me disseram para eu fazer uma sessão. Aí as pessoas compraram 5 sessões e eu vou fazer 10 sessões. Por quê? É aquele que eu vi, né, Beth? Foi muito engraçado, gente. Foi muito engraçado. A Beth falou assim: ah, já que tu me deu um presente, eu vou te dar um presente também. Daí eu disse: ah, eu já sei o que eu quero. E a Beth, o quê? Daí eu disse assim: ah, e aquele teu programa Abrindo os Portais da Prosperidade. Ela: o que que é isso? Daí eu disse assim: ué, aquele que tu vende no Hotmart? E ela: eu não tenho esse programa para vender no Hotmart, não tenho, eu não fiz isso. É Abrindo os Portais da... Como é que era? Prosperidade. Não, mas Naquela emoção. época era liberando os portais emocionais. Liberando os Portais Emocionais. Daí ela disse: não, eu tenho o Liberando os Portais Emocionais 1 e 2. Daí eu disse: não, não. Eu vi, eu enxerguei. Eu não sei... Ah, eu tava, de repente, desdobrada. Não sei, mas eu sonhei. Eu vi bem direitinho, assim, Abrindo os Portais da Prosperidade, desbloqueando sei lá o quê. E eu disse assim: então te prepara, porque vai ter mais esse. Ela: tá bom. E aí foi, né, Beth? Pois. Aí eu fui atrás da ideia da Kiara, né? Eu digo, tudo bem, eles mandaram me dizer, através da Kiara, né, que esse era o próximo. Aí eu fui lá e confeccionei todo o produto e tal, intuí, né, o que é que seria cada encontro. Tudo bonitinho, porque é tudo intuitivo, né? Eles vão trazendo as informações. E aí fui lá na primeira sessão. No dia da sessão, eles disseram assim: você vai fazer uma sessão de Theta Healing para liberar as crenças. Eu, tá bom, vou fazer a sessão de Theta Healing. Aí dei de bônus a sessão de Theta Healing. Só que aí, quando chegou de noite, eu abri um grupo de apoio, né? As pessoas me mandavam suas crenças e tal. Eu fiz a relação dessas crenças todas e fui esclarecer para as pessoas sobre as próprias crenças delas. Né? Porque não adianta a gente fazer uma lista e dizer, ah, eu tenho essa crença, não sei o quê, não sei o quê, e ficar por isso mesmo. Então, eu falei 2 horas seguidas sobre crenças, né? Eu já tinha falado 1h40, falei mais 2 horas. As duas E horas. aí, ok, a sessão de Theta Healing ficou para a próxima segunda-feira, em cima da liberação dessas crenças, né? E depois eu já sei que eu vou fazer uma sessão de desprogramação neurobiológica. Porque nós trabalhamos crenças. Esse segundo encontro foi tendo Gaia como parceira da manifestação. A gente trabalhou Gaia e os centros, essa conexão. O próximo vai ser tendo o corpo, corpo, portal da manifestação, onde nós vamos trabalhar as questões fisiológicas que acontecem no nosso corpo, né? Quando a gente pensa, quando a gente age, quando a gente sente, por que que a gente se vicia em determinados padrões? As crenças são viciantes, né? Então, o nosso corpo, quando é como se você estivesse usando droga e você fosse passar por uma abstinência quando você modifica o seu padrão. Aí o seu corpo, ele pede aquele retorno ao antigo, né? Quando ele pede o retorno antigo, o que é que ele faz? Ele desencadeia a série de substâncias que ele estava viciado no seu corpo para te levar a pensar e a sentir daquela forma antiga. Chega a ser um processo fisiológico. De E tão ele forte. tem de tão forte. E assim, e ainda tem a parte neural, né? Que é quando você tem um comportamento repetitivo, você tem
Os neurônios, né, as suas sinapses, elas são fortalecidas cada vez que você repete o comportamento. Tipo, toda vez que você vai vestir uma roupa, você não fica pensando como é que você bota o braço, como é que você bota o outro braço, se você enfia pela cabeça. Você veste a roupa. E aí, enquanto você veste a roupa, você está pensando em outras coisas. Por quê? Porque o seu corpo automatizou. Automatizou. Tudo que a gente repete, o corpo automatiza. E tudo que acontece na nossa vida é automatizado. A gente cria sinapses para cada coisa que a gente faz. Toda vez que a gente repete, a gente fortalece aquela sinapse. Então, ela vai ficando mais forte, mais forte. Quando você cria uma nova sinapse, por exemplo, você nunca meditou, de repente você inventa de meditar. Então, o seu corpo está acostumado a você estar pensando, a sua mente barulhenta lá o tempo inteiro. De repente, você diz para ele assim: quieta, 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 eu quero que a mente fique calada. No primeiro momento, ele não vai fazer, né? Mas, assim, por uma fração de segundo, você vai criar aquela sinapse de silêncio. Aí você vai repetindo, aquilo vai se fortalecendo e cada dia vai ficando mais fácil para você. Mais fácil para você. Até que você entra em estados muito mais ampliados de consciência. Mas você precisou fortalecer aquela sinapse, né? Aquele caminho neural que foi construído, ele precisa ser fortalecido. Isso é fisiológico, né? Então, assim, existe a vontade, né, que é a intenção, né? O comprometimento, a presença, porque tem que estar presente, percebendo o que é que está acontecendo com você, e você ser um observador. Entendeu? Então, você cria novas sinapses. E o seu corpo não está acostumado. Por isso que dizem que para a gente estabelecer um novo hábito, a gente precisa de 21 dias repetitivos. Que é para você poder criar o caminho neural da repetição. Então, você imagine se a vida inteira a gente está pensando numa caca, né? E de repente a gente quer tirar essa caca, né? A gente está a vida inteira dizendo que a gente quer dinheiro, que a gente quer prosperidade, que a gente quer abundância financeira. Entretanto, a gente está criando para a gente, todos os dias, fortalecendo o caminho do que a gente não quer. Por exemplo, todo dia a gente é capaz de dizer que não tem dinheiro. Ai, tem um pão gostoso ali na padaria, não posso comprar porque eu não tenho dinheiro. Ai, tem um culto, eu não posso porque eu não tenho dinheiro. Eu não vou a tal lugar, eu não posso porque eu não tenho dinheiro. A gente repete isso, a gente mantra isso. E você está dizendo para você mesmo, está dizendo para o universo que você não tem. Você acha que você vai ter? Pois é. Claro que não. Porque o que você está dizendo, o que você está criando, né, dentro e fora, é o sinal de que você não tem. Né? Aí eu digo assim para as pessoas: que tal a gente pensar que é um investimento? Né? Tudo que a gente faz na vida é um investimento. A gente está investindo na alimentação, mas quando a gente compra alguma coisa que a gente gosta, a gente está investindo no nosso prazer. Exato. Né? A gente está investindo numa roupa, a gente não está gastando comprando roupa, a gente está investindo na roupa. A gente está investindo no sapato, a gente está investindo no móvel, no imóvel, seja lá no que for, é um investimento. Agora a gente precisa mudar realmente a nossa cabeça, né? De forma que a gente olhe para o dinheiro como um grande colaborador e colocar ele a nosso serviço. Entendeu? E não a gente a serviço do dinheiro, né? A gente correndo atrás do dinheiro. Porque a gente vive correndo atrás do dinheiro, e se a gente está correndo atrás, ele está na frente. Se a gente não ganhar velocidade, a gente não ultrapassa e não pega. Né? Então, assim, a gente precisa olhar, perceber, não é? Como é que a gente está olhando para as nossas contas? A gente está se queixando quando as contas chegam, a gente está achando que é um absurdo, a gente se queixa porque a gente paga imposto. Né? Ah, mas eu pago muito de imposto de renda, ótimo. Se você paga muito, é porque você ganha muito. Tem muita gente que queria pagar imposto e não tem para pagar, porque não tem nem para sobrevivência. Né? Então, se você paga a conta de água, é porque você teve água. Se você paga a conta de luz, é porque você teve luz. Se você paga a conta de internet, é porque você teve internet. Se você paga a conta de cartão de crédito, fatura de cartão de crédito, é porque você comprou.
Exatamente. E por que Exatamente. você não olha o que você adquiriu, ao invés de você se queixar porque você tem que pagar? Então, se assim, a gente precisa mudar. Isso que a Beth falou é uma chave importante. Eu pratiquei na minha vida. É bem importante mesmo. Às vezes a gente fica falando que a gente não quer e repetindo. Ai, eu não tenho isso. Ou, ai, essa situação é ruim. Essa situação é ruim. Repetindo, repetindo, repetindo. E às vezes é bom cansar dessa repetição contigo mesmo. E trocar assim, ó, o que que tu queria no lugar disso? Gente, isso é bobo, é infantil? É, mas funciona. Então, por exemplo, assim, eu detesto o meu muro porque ele tá mal pintado. Quem sabe troca. Vai e olha para uma outra parte da casa. Ah, eu amo esse vaso de flor aqui porque ele tá muito bonito. Daqui a pouco acontece alguma coisa. Tu vai conseguir pintar o muro porque tu trocou o foco da tua mente. Tu tava focando em reclamar do que tu não tem, do que tá ruim, do que tá feio, do que tá chato. E quanto mais tu repetia, mais disso vinha para ti. E daí quando tu viu, a porta da frente também tava com a pintura feia. E aí foi indo. Então assim, foca, o que que tá bonito? Foca, tá bonito. Então o cérebro começa a mudar, a tua energia começa a mudar também. E aí, coisas bonitas querem vir até ti, porque é isso que tu tá repetindo. Então, assim, isso a Beth me ensinou, eu já sabia, mas a Beth fortaleceu e isso funcionou. Então, é maravilhoso. Quando vocês não gostarem de alguma coisa, nunca digam, eu não gosto isso aqui, tararã, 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 e repetir aquilo. Digam o que vocês gostam, seja lá o que for, e vocês vão ver que a vida, o universo vai proporcionar mais coisas que tu gosta. Porque tu tá repetindo, tá criando uma vibração ao teu redor sobre aquilo que tu tá falando. Então, se tu tá agradecendo, o universo vai te dar mais coisas para tu agradecer mais. E isso é Justamente. muito bom, é muito bom. Isso muda mesmo a vibração. E é assim, nossa, eu achava que isso era bobo até fazer. E ver que não era, que era real, que era verdade. Então, assim, agora eu me cuido muito, assim, para não falar certas coisas. Às vezes tá na ponta, assim, eu faço assim, ó. Tu faz, né? Você diz assim, ó, aí, cancela, cancela, cancela. Então, assim, eu não tenho DI, eu não falo mais. Não adianta, pode me torturar e dar chicotada nas minhas costas, eu não falo. Eu falo assim, é que eu tenho outras prioridades. Ah, é que eu estou Isso. investindo numa viagem. Eu vou viajar no final de ano e eu quero passar 30 dias na Grécia. Não sei, não interessa. É que eu vou comprar uma casa nova. Qualquer coisa. Claro, eu não vou estar especificando isso para uma pessoa qualquer, mas assim, se alguém, né, se eu estou conversando com alguém, pergunta o quê, por que que tu não vai, o que que tu não tem, ah, é que eu estou priorizando outras coisas, coisas maravilhosas. Eu pretendo comprar uma casa nova, eu pretendo comprar um carro novo, e eu vou comprar. Então, eu estou priorizando coisas que me dão prazer, mas eu repito isso assim, porque é isso que eu quero. Porque, como a Beth falou, né? Ah, eu tô guardando pra emergência. Meu Deus. Ai, não. Por favor, não, não quero falar isso nem. Não, não gosto, não me agrada. Porque Pois daí parece que tá, tipo assim, é, com certeza. logo vai ter uma. Não, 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 não. Tô guardando pra me divertir, pra viajar, pra dar risada, pra tomar café com minhas amigas. Um monte de cappuccino com um monte de chantilly por cima, pronto, sabe? Dá uma cor bonita, uma coisa alegre na vida, né? E Isso é muito bom. Oi? não vai, continue. Isso é muito bom porque a gente vai cortando essas coisinhas assim, substituindo por coisas boas, por coisas divertidas, por coisas engraçadas, e a gente vai mudando a nossa vibração em todos os sentidos, né? Como a Beth está aqui falando lindamente sobre prosperidade financeira, outras prosperidades, espiritualidade, ascensão. Nesse momento de ascensão, todos nós sabemos que a cocriação está muito mais forte. Depois de 2012, o Cryon e todos os seres de luz repetem isso muito forte. Está cocriando a cada minuto. Então, se tu passar uma semana repetindo alguma coisa, cuida o que tu vai repetir, porque agora está muito mais rápido, não é como antes. Antes demorava muito de cocriar. Agora está rápido.
Então, gente, quem sabe aproveitar essa energia para cocriar coisas boas, não só financeiras, sabe? Ah, eu quero um relacionamento feliz, então cocria, fala, imagina, assiste alguma coisa que mostre um relacionamento feliz. Não sei, eu quero cocriar uma viagem, então assiste vídeos desse lugar que tu quer ir, assiste todos os dias. É uma coisa boa para estar colocando no teu coração. Olha só, coisa boa, planejar uma viagem com as amigas. Gente, dá para acreditar? É maravilhoso. Planejar um passeio bem divertido. Tudo isso é maravilhoso. Então, assim, comecem a substituir, atrair coisas boas para a vida de vocês. Isso muda a nossa vibração e a gente ascensiona com mais conforto, né, Beth? O processo da ascensão, ele passa por toda essa liberação. Não tem como a gente ascensionar com o corpo pesado. A gente precisa se utilizar o nosso corpo, e a gente só vai se utilizar o nosso corpo na hora que a gente soltar tudo isso. Eu vou te Então, falar, vai falando agora, vai falando. a ascensão pede por isso. E aí nós vamos falar depois, mude sua vibração e mude sua realidade, né? Aí a gente Tá. vai falar de como é que nós estamos imersos no campo energético e como é que a mudança da nossa vibração, né, muda a nossa realidade, que é justamente a cocriação, né? A criação da vida que estamos querendo conscientemente, porque criar nós criamos o tempo inteiro. Só que até agora a gente está criando aquilo que a gente não quer mais. Então agora a gente vai ter que criar aquilo que a gente está escolhendo. Só que conscientemente. É como você diz, vamos criar uma viagem, vamos criar uma viagem, né? Porque é isso que eu estou escolhendo viajar, eu não estou mais escolhendo ter dívida. Eu não estou escolhendo mais fazer conta no cartão de crédito, tá? E aí nós vamos concluir estando no fluxo da prosperidade. Como é que a gente está no fluxo da prosperidade? Como é que a gente sente que a gente está no fluxo, que está fluindo? Quando é leve. Quando a gente está no fluxo, é leve, não é pesado. Tudo muda à nossa volta e a gente fica disponível para a vida. Maravilhoso, maravilhoso. E Beth, para quem quiser estar tá usufruindo desses portais, como é que faz no Tá teu Instagram? lá na minha bio, serdasestrelas.betcom. Tá? Todo mundo tem aqui, eu acho, mas no Instagram Ser das Estrelas, da Beth. Tem? Tá na bio? Na bio? Tá. Na bio tem como é que é o nome? Abrindo Link da Hotmart, abrindo os portais da prosperidade. os portais da prosperidade. Eu vou colocar nos comentários embaixo dessa live, gente. Quem quiser acessar, eu vou comprar também, vou participar também, com certeza. Até porque eu vi o programa antes dele se lançar. Então, com certeza. Não tem mais, óbvio que eu estou precisando, né? Como é que, né? Aqui a Viviane Guimarães está perguntando como fazer para desbloquear os chakras, Beth. Trabalhar energia, meu amor. A gente vai conscientemente trabalhando a energia chakra a chakra. A gente pode vir desde o centro da Terra, trazendo a energia, ancorando a energia na nossa estrela da Terra, subindo pelas nossas pernas, chegando ao nosso chakra básico, ao nosso chakra umbilical, plexo solar, cardíaco, laríngeo, frontal, coronário, estrela da alma e a fonte. Você impulsiona essa energia conscientemente, ela ascendendo. E quando essa energia desce, ela desce limpando o seu tubo energético. Esse tubo energético, ele passa por dentro de nós e ancora no centro do planeta. Quando essa limpeza é feita, né, aquilo que precisa ser transmutado vai para a Terra e a Terra transmuta. Esse é um exercício maravilhoso. Agora você precisa estar atenta, você precisa estar presente, você precisa estar se observando e, sobretudo, você ter comprometimento com o seu processo. Porque essa é a parte do processo que ninguém pode fazer.
É individual e é intransferível. Por Uhum. mais que seres das estrelas, que os mestres ascensionados, que os seres de luz estejam conosco, tragam frequências, tragam os processos, as tecnologias, existe uma parte do processo que é nossa. É nossa escolha diária. A cada momento a gente faz a escolha de fazer ascensão. E para a gente fazer ascensão, a gente precisa sutilizar o nosso corpo físico. A gente precisa estar leve, a gente precisa acionar as nossas memórias estelares, porque até agora a gente estava acionando as nossas memórias kármicas. Ancestrais kármicas. Então, assim, a roda do karma deixou de girar, sim, mas só para quem escolher liberar o karma. Ela não é impositiva. Tudo. Para o processo de transição e ascensão, é escolha. Nada vai ser impositivo. Nenhuma alma vai ascender se não escolher. Ninguém vai fazer a transição se não escolher. Então, assim, é necessário que a gente faça a escolha e que a gente, então, faça o nosso movimento de mudança para acessar o novo, estando aberta a essa mudança. Maravilhoso. Isso é interessante, sabe? Tem muita gente pergunta, né? Quem vai acender? Quem vai acender? Quem vai acender? Gente, é uma opção. Ah, mas então todo mundo vai querer acender. Não é assim. Podem ver pessoas que nem falam sobre isso, não estão nem pensando nisso. São pessoas que estão no seu estágio evolutivo lindo, não é uma crítica de jeito nenhum. Todo mundo está num estágio. Eu já estive lá em algum momento da minha existência eterna e está tudo bem. Mas não é todo mundo que quer acender. Algumas pessoas que, né, vocês devem te conhecer, mas algumas pessoas que. Se tu falar o que é um mundo de quinta dimensão, por exemplo, onde todo mundo tem a mesma prosperidade, onde todo mundo tem abundância, onde todo mundo está em coração, onde não tem o mais, o menos, o maior, o melhor. Tem gente que se arrepia com uma coisa dessas, porque estão tão intrincados nessa coisa de ser menos e ser mais que alguém. Isso é uma coisa que faz parte já deles. E tá tudo bem, mas não é verdade que todos querem. E também não é verdade quando a gente. Eu já ouvi também algumas pessoas dizerem. Ai, coitados, nem todos vão acender, coitados dos que ficarem. Gente, isso é uma escolha. Talvez eles pensem, coitados deles que vão para um mundo de cooperação, todo mundo igual, todo mundo tem abundância. Quem eu vou mandar? Quem vai mandar em mim? Deve ser sem graça. Não vai ter Olimpíadas, não vai ter futebol, competição, não, não vai ter. Não vai ter nada disso. Não existe isso. Não vai ter o CEO da empresa e o empregado. Não. E tem gente que fica totalmente perdido sem isso. E tá tudo bem, porque é um momento do teu estado evolutivo e tá maravilhoso. Mas pensar que todos devem ascensionar, porque senão eu não vou estar sendo compassivo, não é assim, gente. Cada um tem o que gosta. Cada um gosta de alguma coisa, cada um está conectado a alguma coisa e nós temos que respeitar cada um no seu momento, cada coisa no seu lugar. Então, gente, eu obviamente ficaria aqui falando. Eu vou dar um exemplozinho de quantas vezes a gente não consegue enxergar lá na frente. Eu era funcionária pública, eu fui funcionária pública durante 38 anos, né? Claro, claro. 38 E anos. quando chegaram os computadores, teve um controlador geral lá, foi a época que instituíram as controladorias, né, em todos os níveis de governo e tal. E chegou um controlador e ele veio de uma empresa privada, né, e tal. Então, o projeto era cada servidor ter um computador de mesa. Aquele computador que tinha aquele tubo de imagem e tal. E eu naquela época, eu não conseguia conceber. O que que nós faríamos com um computador de mesa cada um? Porque veja, o trabalho era todo escritural. Eu não conseguia imaginar como é que a gente ia colocar todo aquele trabalho manual dentro de uma máquina.
Era muito, muito fora Abstrato. da caixa para mim, muito abstrato. Então, assim, hoje nós estamos vendo, né, muitas pessoas que não conseguem perceber o que é a quinta dimensão. É muito abstrato para elas. E até a gente que está trabalhando, né, à frente desse trabalho de trabalhadores da luz, que já estamos despertando, tem coisa que ainda é abstrata para a gente, né? Então a gente ainda não está totalmente lá, a gente está a caminho, passo a passo. Então a gente pode olhar para aquelas pessoas que ainda não conseguem de forma alguma perceber, ok. Em algum momento do caminho evolutivo dela, ela vai perceber e ela vai escolher. Só que pode não ser agora. E um dos grandes aprendizados nossos é o desapego. E isso passa por nos desapegarmos das pessoas que amamos. Porque se a gente escolher e o outro não escolher, a gente vai precisar olhar para isso e dizer: ok, tá tudo bem. Você pode ir para o seu caminho e eu vou para o meu. Esse é um grande aprendizado para todos nós. E alguns ainda não estão prontos e está tudo bem também, né, Beth? Porque, na verdade, acessando uma canalização bem profunda, eu conversei sobre isso, sabe? Os filhos, aqueles que têm filhos pequenos e tal, e que realmente decidirem ficar com seus filhos ao invés, acima de qualquer coisa, né? E essa resposta demorou para vir até que veio, né? Ah, na verdade, eles podem escolher sim ter ascensionado e ir para um planeta 3D para ajudar o seu filho a ascensionar mais rápido. Não existe uma coisa obrigatória, não existe, sabe, aquela coisa que a gente vê nos filmes, tu tem que escolher para lá, para lá. Não, calma, sabe, o Criador, Deus ou a fonte, né, é muito benevolente. Então, é claro que se o teu coração estiver querendo estar com aquele ser mais do que ascensionar, tu vai poder ir. Né? Claro, tu vai estar mais evoluído, né? E aí depois eu lembrei que tinha lido um livro sobre quando a capela acabou, né, e tal, e que alguns que não conseguiram ir com capela reencarnar no Egito, né? E aí uma moça que tinha ido, né, para o novo planeta, ela encarnou no Egito para ajudar ele, que era a pessoa que ela amava, né? Então ela vinha ver ele, né? E ele via ela assim, não reconhecia ela direito, né? Porque ela era muito mais evoluída, mas ele não reconheceu ela com o amor enorme que eles tinham um pelo outro, né? Mas ela ficou ali porque ela tinha, né, aquela compaixão, então ela continuou ali ajudando ele. Na verdade, sim, ele nasceu como rei lá no Egito, claro, né? Porque ele tinha muito conhecimento. Então, ele estava aplicando esse conhecimento e ela trabalhou com uma ajudante dele. Então, ela foi ensinando para ele certas coisas do espírito, né? E ele foi aprendendo e realmente ajudou a acelerar a evolução dele, né? Então, assim, nada é proibido, tudo tá ok, sabe? É com o coração, tá tudo bem. Tu vai poder ir lá nascer ou estar junto com o teu filho, ou seja lá quem for, tá tudo bem também. Né? Mas se tu quer ascensionar e tem alguém que não vai e tu acha que é o teu momento e ponto final, né? Tá tudo bem também. Tá Então, tudo bem também. não coloque em pesos numa coisa que não é pesada. Não é pesada. Ai, meu amor, eu podia ficar até amanhã aqui conversando Eu contigo, mas também. eu vou encerrar porque eu e a Beth também temos às 21 horas. Isso. Nosso trabalho, nosso portal, né? Estamos aqui numa energia de entrada do equinócio, Beth, me corrige. É que nota. Equinócio, e a gente sabe, né? Tá muito forte as energias. Então, pessoal, até vou falar, né? Se alguém tá sentindo aí dores no corpo ou alguma coisa assim, talvez sejam essas energias. Eu estou sentindo nos últimos 3 dias bombardeada, assim, de plasma, não sei o que que é. Só sei que é coisa boa, senti mais dores, um pouco mais, dor de cabeça bastante e dor no corpo,
Mas eu vi que a energia estava muito forte. Então, assim, vamos ter paciência, tá? Hoje tem essa energia, né, daqui nós. Depois vai diminuindo um pouquinho, assim, a gente vai ficando mais Porque vai tranquilo, né? ajustando, né? Os Vai nossos corpos vão ajustando. absorvendo e vamos ajustando. Cada vez que a gente recebe uma descarga energética, né, uma frequência mais alta, o nosso corpo sente. Aí ele libera e ele se ajusta, né? Aí ele recebe a frequência mais alta. Aí Isso. o corpo sente, ele libera e ajusta. E é assim que a gente está fazendo o movimento de sutilização do corpo. Isso, exatamente. E vai indo, né, pessoal? É uma mudança, né? E o DNA ali tá sendo mexido também. Então vamos segurar as pontas. Vamos segurar, gente. Segurar que o barco tá balançando toda vez que entra equinócio, solstício. Eu já sei que o barco balança pra caramba. Então eu já me preparo. Acho que eu já me seguro assim. Tudo bem, vamos lá, pessoal. A gente vai conseguir. Vamos ser forte. Beth, te agradeço muito a tua presença. Gratidão. Infinitamente de estar aqui no meu canal. É um prazer imenso te receber. Tu é uma luz maravilhosa no planeta e sabe disso. E eu não tô nem aí de dizer isso sabendo que tu tem vergonha, porque eu vou falar. Tu é uma baita de uma luz neste planeta. Eu te amo muito, meu amor. E a gente se vê daqui a pouco lá. E eu espero que essa live sobre prosperidade, espiritualidade, ascensão tenha ajudado muitas pessoas. Quem entrou agora, depois, pessoal, vai ficar gravada. Vocês entrem lá, assistam. Tem muita informação muito boa para quem quiser receber. E pode olhar quando quiser, vai ficar gravado. Não, não tem pressa, não tem pressa em nada, tá, gente? Obrigada, Beth. Obrigada a Eu que todos. agradeço, minha flor. Eu que agradeço, minha flor. Obrigada, Você meu também amor. é muita luz, você sabe disso. Obrigada. Eu acho que Obrigada, obrigada. se a gente ficasse aqui, a gente ia ficar rasgando seda, né? Uma para outra. É, mas é Mas bom assim, ficar cedo uma para outra, porque eu te amo. a gente espalha o amor, porque é verdadeiro, então, mas amor, ei, amor. Gratidão a todas as pessoas que estão aqui conosco, que se abriram para receber essas informações, essas energias, né? Sabendo que os nossos amores intergalácticos estão aqui conosco, né? Eles sempre Exatamente. estão conosco e que todos vocês receberam muito nessa live, porque eles aproveitam toda e qualquer oportunidade para ativar em nós a nossa memória estelar. Isso. E é isso que importa no nosso processo. Então, assim, vamos agradecer e estar em conexão com esses seres de luz lindos e maravilhosos. Um beijo no coração de cada um e eu espero que todos nós transbordemos prosperidade, alegria, paz, harmonia e toda a felicidade que a gente puder. Maravilhoso. Te Um beijo no amo. coração também, amor. Beijo, minha luz. Beijo, linda.